dia a todos. Antes de iniciar a apresentação, gostaria de agradecer imensamente a Comissão Organizadora do 34º Congresso Brasileiro de Ciência do Solo pelo convite, que muito me honrou. O título da nossa apresentação são os critérios de predição do estado institucional, adubação e calagem de frutíferas tropicais. Quero agradecer também a colaboração dos colegas, Dr. Janil Eduardo Rosane, doutora Silvia Helena Modenese Guarda da Silva, da Unesp de Registro, e também doutor Leontien Parran, professor da Universidade Laval, do Canadá. A agricultura é, em última análise, a exploração racional da capacidade fotossintética dos vegetais. Desse modo, todos os fatores que podem interferir no processo fotossintético afetam também o potencial produtivo das culturas. Entre esses fatores que podem afetar a fotossíntese, o processo fotossintético dos vegetais, nós podemos destacar alguns que são incontroláveis no ambiente, como, por exemplo, a luminosidade, a temperatura, entre outros. Alguns que são parcialmente controláveis, como alguns atributos do solo, que nós vamos tratar aqui, a água ou a umidade também, e aqueles que são perfeitamente controláveis, como a escolha da espécie vegetal que será plantada, a variedade ou a cultivar, a frutífera, no nosso caso, e especialmente o manejo que é dado a essa cultura. Nosso tema abrange dois desses aspectos perfeitamente controláveis, práticas agrícolas como a adubação, a calagem e a influência na nutrição da planta, aspectos ligados ao solo, então, e também a planta frutífera, que é a escolha, né, de nosso pomar. Com relação à espécie vegetal, é importante destacar os aspectos particulares das plantas frutíferas antes de entrarmos no tema propriamente dito, porque esses aspectos interferem sobre maneiras naquilo que nós podemos atuar fundamentalmente, que é o manejo que é empregado nesses pomares. As informações, entretanto, sobre os efeitos de calagem, de adubação, do estado nutricional e do desenvolvimento das plantas frutíferas são relativamente escassas na literatura, embora haja amplo reconhecimento, tanto técnico como científico, dos benefícios, da importância, né, da correção da acidez e da aplicação dos fertilizantes, especialmente nas áreas tropicais do globo, sabidamente de baixa fertilidade. É compreensível, porém, que as plantas perenes não reajam à aplicação de nutrientes e à calagem da mesma forma que reagem às culturas anuais. As razões disso são variadas, muitas e bem conhecidas. Isso eu gostaria de destacar para valorizar esse aspecto das plantas frutíferas. O primeiro deles é que as raízes das plantas frutíferas, que normalmente são plantas perenes, elas exploram um grande volume de solo, que aumenta com a idade da planta, com o passar do tempo. E conhece-se muito pouco sobre as reservas nutricionais, não apenas na parte vertical, nas camadas mais profundas do solo, mas também na lateralidade, na horizontal, né, nas entrelinhas da cultura. Esse é um exemplo de sistema de clave graveira, pujante, potente, que ocupa uma porcentagem bastante grande do solo. Para poder justificar um pouco mais isso que eu estou dizendo, lanço mão de um experimento que foi realizado com calagem na cultura da goiabeira durante 7 anos consecutivos. Apresento aqui os coeficientes de correlação entre as concentrações de cálcio e magnésio, uma vez que nós tratamos de calagem, na camada de 0 a 20 centímetros, tanto na linha como na entrelinha do pomar, em relação aos teores foliares observados, né, de cálcio e magnésio nas goiabeiras nos diferentes anos de cultivo. O experimento foi implantado em 1999, então, em 99, 2000, a planta ainda estava pequena, e recebeu calagem uma única vez esse experimento no ano de 99. E todas as outras avaliações foram feitas ao longo de 2001, 2, 3, 4 e 2005. Chamo a atenção, senhores, para os valores de cálcio, os valores de cálcio e de magnésio que estão presentes na tabela de correlação. Nos anos iniciais, eu tinha uma boa correlação de cálcio com os teores foliares da goiabeira. Entretanto, essas correlações foram desaparecendo e a planta se tornou, ou melhor, o
cálcio do solo se tornou melhor correlacionado quando eu fiz com a entrelinha do pomar. O mesmo raciocínio vale também para o magnésio, porque eu observo desde o início que eu tenho uma concentração de magnésio, uma correlação, perdão, melhor de magnésio entre o magnésio da entrelinha da cultura e aquele magnésio observado na análise foliar. Isso nos dá a indicação de que aquelas práticas agrícolas, como a calagem em faixas apenas na dimensão da copa da planta, elas não beneficiam a cultura, uma vez que a planta, ao identificar a ausência ou uma carência de nutrientes na faixa da projeção da copa, ela procura buscar na entrelinha da cultura para poder se beneficiar e se nutrir desse cálcio, desse magnésio. Então, é importante que se realize análise de solo, tanto na linha como na entrelinha, como necessário a aplicação de calcário em área total, então, do pomar. Um outro aspecto extremamente importante que diz respeito às culturas perenes é que a planta perene como um todo, ou seja, as raízes, os ramos, o tronco e as folhas, constituem um imenso reservatório de nutrientes. Esse imenso reservatório de nutrientes, em função disso, essas árvores, então, não demonstram de modo imediato as carências nutricionais do meio em qual ela está se desenvolvendo. É a famosa ciclagem de nutrientes, a ciclagem interna ou biológica de nutrientes. E elas reagem também mais lentamente à aplicação de insumos. Isso complica as pesquisas nessa área nossa. Um outro aspecto também importante é que, na maioria das vezes, as plantas frutíferas sofrem podas, e podas bastante significativas. Então, essas podas constantes, que são geralmente submetidas às plantas frutíferas, complicam o problema da calagem e da adubação. Ao se restringir o desenvolvimento vegetativo, prejudica-se a exteriorização dos resultados que se pode obter em consequência de uma melhor nutrição dessa planta. Entretanto, em muitos casos, né, a poda é imprescindível, mas é importante que se lembre que a fome de luz é tão prejudicial quanto encorajadas, e os próprios pesquisadores dessa área são desencorajados. Com dois exemplos aqui, as pesquisas normalmente com culturas perenes, frutíferas, elas devem ter de média a longa duração, no mínimo de 3 a 5 anos, para que os resultados possam ser consolidados. Raramente os órgãos de fomento nos conseguem pesquisas num prazo tão longo, tão longo. Outro aspecto que desencoraja os futuros pesquisadores, nós temos aqui uma série deles, né, os alunos de pós-graduação especialmente, é que as bolsas de mestrado têm duração máxima de 2 anos, e de doutorado de 3 anos. Normalmente, para que se desenvolva uma pesquisa nessa nossa área, a bolsa termina e a pesquisa não. Isso desencoraja imensamente os alunos, atrai muito pouca gente para a nossa área, para poder desenvolver pesquisas nessa área. A análise de solo é uma ferramenta extremamente importante, né, e já é consagrada na agricultura. Né? Porém, para a maioria das frutíferas, além de conhecer a fertilidade do solo, há necessidade de se realizar a análise foliar, em virtude da perenidade, visto que essas folhas, esse grupo de plantas, né, adquirem certa estabilidade nutricional na fase adulta. Essa estabilidade nutricional das plantas tem uma vantagem muito grande do ponto de vista do manejo. Em função dessa estabilidade, a diagnose foliar permite ajustes nos programas de adubação que são realizados com essas culturas, sem comprometer a safra, né, sem comprometer a produção no mesmo ano. Temos aqui dois exemplos, do lado esquerdo a folha índice, né, para a goiabeira, do lado direito para a mangueira, indicando apenas as folhas que são coletadas. Mas o importante da diagnose foliar é lembrar que a adubação normalmente é realizada em torno da época de florescimento. Alguma parcela do fertilizante é aplicada antes, alguma parcela do fertilizante é aplicada depois, e com análise de folhas na mão, isso nos permite reduzir ou ampliar a quantidade de fertilizante que será aplicado, ajustando então o programa de adubação em função daquela carência ou daquele excesso de nutriente que nós temos disponível para a planta. Um conceito bastante conhecido de todos nós, quase que intuitivo, é que a máxima produção de qualquer cultura, né, depende do equilíbrio entre os nutrientes na planta, né, que é caracterizado por proporções ou relações bem definidas desses elementos. Né. Desse modo, nem
nem sempre o teor absoluto, observado apenas pela análise de folha, é suficiente para obter altos rendimentos. Em muitos casos, a deficiência relativa ou essa proporcionalidade de nutrientes desempenha um papel muito mais importante para o balanço, né, e, consequentemente, para a produtividade dessas culturas. Para poder justificar um pouco melhor esse equilíbrio, esse balanço que nós estamos dizendo, lanço mão aqui de um experimento que foi desenvolvido na nossa região, com a cultura da goiaba também, um delineamento de blocos casualizados, 4 doses de nitrogênio e 4 doses de potássio com 3 repetições. As doses de nitrogênio e de potássio são essas aqui, utilizando como fonte de fertilizantes a ureia e o KCL. Nós utilizamos um pomar comercial e as parcelas eram 5 goiabeiras adultas, né, e nós usamos as 3 centrais para as avaliações. Avaliamos durante 3 ciclos seguidos, né, consecutivos dessa cultura, o estado nutricional, a fertilidade do solo, a produção e a qualidade dos frutos. Eu apresento alguns resultados que nos interessam para justificar o balanço. O primeiro deles é que nós empregamos uma metodologia para refinar um pouco melhor, definir um pouco melhor esse aspecto nutricional. Então, nós temos aqui, empregamos aqui as coordenadas INR, que é uma transformação logarítmica, né, uma relação logisométrica da composição foliar, e utilizamos a partição sequencial dos componentes ortogonais aqui. Como nós temos na análise foliar normalmente 11 nutrientes, é possível estabelecer então 10 coordenadas ILR. O estabelecimento dessas coordenadas, é claro, ela é função do objetivo do experimento. Então, no nosso caso, dou alguns exemplos aqui, nós utilizamos todos os macronutrientes mais o boro contra os micronutrientes. No segundo caso aqui, todos os macronutrientes contra o boro para isolar o efeito do boro. No terceiro caso, os elementos, né, macronutrientes aniônicos contra os catiônicos. E assim por diante, isso é estabelecido em função dos objetivos do trabalho que você queira desenvolver. Como resultado, apresento apenas como resultado para a gente enxergar o que aconteceu com a cultura, né? Os efeitos da aplicação das doses de nitrogênio sobre a produção, então, em cada um dos ciclos, eu disse, eram 3 ciclos, então os ciclos individuais aqui, e do lado de cá, a produção acumulada. Observa-se aí um efeito, né, quadrático, ou seja, um aumento até um certo ponto da produção de frutos em função das doses de nitrogênio aplicadas. Mas o que nos interessa realmente é o balanço, é o refinamento daquela informação que eu disse no início, né? Então, aqui nós temos um dendrograma, né, dos balanços de nutrientes, utilizando aquela partição sequencial que nós mostramos na tabela anterior. Né? E é importante, então, tirar desse trabalho aqui, que com a poda nós conseguimos 3 safras em cada 2 anos, os ciclos da cultura eles acabam se desenvolvendo em épocas diferentes. Então, por exemplo, vejam aqui a taxa de variância total que ocorre quando a produção acontece na primavera e outono. Quando eu tenho uma produção que vai cair no verão e inverno, a taxa de variância total já se modifica, é maior. Né? E quando eu tenho primavera e outono, também ela se modifica. O próximo slide aqui é o mesmo balanço, né, mas de uma forma que a gente enxerga um pouco melhor, né, que é uma análise discriminante dos nutrientes em cada um dos ciclos. Então, nós podemos observar que em cada situação vai cair um quadrante aqui, mostrando então a influência do clima. Então, mesmo uma planta bem adubada, mesmo uma planta com características normais, comuns, iguais, ela vai ter aí uma situação que vai acabar se diferenciando em função do clima que eu tenho pela frente. Um outro critério, estamos falando de critério de predição, outro critério de predição extremamente interessante, que começa a ser desenvolvido, pelos colegas lá da mestre de registro, é a utilização da predição do estado nutricional através, né, das deficiências nutricionais, empregando-se o processamento digital de imagens. Esse processo tem um potencial muito grande de utilização pela praticidade dele. Então, você utiliza folhas com sintomas de carência e treina-se, né, entre aspas, aí, treina-se o sistema computacional para identificar essas anomalias.
A bananeira é uma cultura bastante importante naquela região ali de Registro, né? Então, o trabalho tem sido feito primeiramente com bananeira. Então, retira esses pequenos pedaços, pequenas amostras dessa folha, desse tecido, com carência, com deficiência. Esse material, então, é escaneado, isso é jogado dentro do computador, né? E são estabelecidos padrões de identificação de carências de nutrientes, seja pela cor, seja pela textura da folha, né? Então, por exemplo, pela cor aqui, nós podemos decompor a cor das cores básicas aqui, e isso é transformado em pixel, consequentemente transformado em número, né? O computador vai enxergar número nessa situação. Com o conhecimento de máquina que é gerado, nós podemos construir um sistema automático de identificação de deficiências de nutrientes a ser instalado num dispositivo eletrônico de baixo custo, como, por exemplo, um celular com uma câmera, né? Um celular com uma câmera acoplada, né? Que hoje é bastante corriqueiro, mesmo no campo nós temos isso. Então, dado uma imagem de entrada, como, por exemplo, essa folha aqui com uma deficiência de cálcio, o sistema vai classificar automaticamente essa deficiência. Isso tem uma aplicabilidade muito fácil, né? Muito rápida para a gente, né? Um outro conceito que nós temos arraigado na gente, mas que dificilmente você vê na literatura, é a comparação, né, das exigências nutricionais das culturas, uma comparadas às outras. Então, foram reunidas aqui nesse trabalho culturas frutíferas, né, e fez uma análise discriminante para determinar a assinatura do teor de nutrientes em 8 espécies frutíferas. Então, nós temos espécies aqui, desde espécies nossas aqui, tropicais, né, os dados são nossos, até espécies lá do Canadá que contribuíram com isso aqui. Então, observa-se aqui que cada uma dessas elipses aqui vai cair numa situação diferente, raramente nós temos duas exatamente no mesmo local, né? Indicando para a gente o quê? Indicando que nós temos que tomar um cuidado muito grande com a adubação. Não é porque é frutífera que eu posso usar a mesma adubação para todas elas, né? E mesmo quando eu trato de uma cultura, da mesma cultura, por exemplo, nesse caso aqui, a mangueira, vejam que nós temos 3 exemplos aqui de manga palma, tome e espada, né? E elas acabam caindo em quadrantes diferentes. Ou seja, mesmo na mangífera índica, mesmo na mesma cultura, eu tenho diferentes exigências nutricionais para essas plantas. O terceiro e último critério de predição que eu queria apresentar a todos é o CND, né? O diagnóstico da composição nutricional. É sabido desde há muito tempo, né, que o diagnóstico nutricional teve início, né, a análise de folha teve início lá nos idos de 1930. Né? Então, nessa época se fazia a análise individual dos nutrientes, como se faz até hoje, dos elementos, como se faz até hoje. Mesmo naquela época, os autores que propuseram o método, né, eles já indicavam nos seus trabalhos, há muitos anos, né, quase 80 anos, eles já indicavam então que havia limitações no uso disso, em função das numerosas interações que ocorriam no tecido vegetal. Esse método CND utiliza uma transformação logarítmica dos dados, né, que permite um diagnóstico multinutriente, ou seja, incluindo todos os elementos ao mesmo tempo. No início, nós tínhamos testes, né, critérios univariados, né, como o nível crítico e a faixa de suficiência. Surgiram depois o bivariado, como o GRIS, dava com 2 nutrientes, 2 a 2, né? E, por fim, o CND, que lida com todos os nutrientes ao mesmo tempo, coloca todos no plano igualmente de análise. Então, o CND utiliza a média geométrica, né, de todos os elementos, utilizando também um padrão. A grande vantagem do método é que ele permite, né, acesso a ferramentas computacionais bastante modernas, né, como a análise multivariada e também a análise composicional. Mostrar, né, aplicação desse método aqui, vamos lançar a mão de um levantamento do estado nutricional feito em pomares de manga e de goiaba na nossa região, são duas frutíferas bastante importantes. Foram realizadas análises químicas de solo e de folhas, né, em 178 pomares comerciais de manga e 205 pomares comerciais de goiaba, com ampla diversidade, ou seja, pomares muito bem nutridos, boa produtividade, com mais muito mal nutridos, com péssima produtividade, para que a gente tivesse realmente uma discriminação grande da influência, né, do balanço dentro do equilíbrio de nutrientes dentro da planta. Foram avaliadas as safras de 2009-2010, 2010-2011,
e aplicou-se aos dados do método CNV. Como não interessa para a gente ficar apenas no método, elaborou-se então um software, um programa de computador, um programa computacional, que está disponível e que tem sido colocado à disposição dos produtores rurais para que eles efetivamente utilizem uma resposta a eles de toda a colaboração que eles nos deram em relação a isso. Eu mostro a todos o programa. Nós pensamos em fazer uma simulação aqui, mas às vezes a internet é um pouco mais devagar, então eu vou mostrar aquilo que pode ser encontrado então, facilmente dentro do programa. Então esse aqui é o software CNV-UEA, também essa é a tela de abertura do programa, um programa bastante amigável, bastante simples, bastante fácil de lidar com ele. Então no primeiro momento, digita-se o resultado das análises, então os teores de nitrogênio, fósforo, potássio, assim por diante, para todos eles. No segundo momento, a gente pede para calcular os índices, né, de cada um desses elementos, para saber se está em equilíbrio ou não com os demais nutrientes. E o resultado final é esse aqui, então. Né? Eu tenho aqui os índices de balanço para cada um dos diferentes elementos, então, né? Cada um dos diferentes, nitrogênio, fósforo, potássio, assim por diante. E duas figuras aqui que podem ser utilizadas para a interpretação da melhor maneira possível. Então, vamos olhar essa figura do lado de cá, né? em que se vê que eu tenho uma quantidade de nitrogênio um pouco maior do que a desejada. Em verde, então, é em excesso, em vermelho é em falta, o equilíbrio estaria aqui no ponto zero. Então, nós vemos aqui que eu tenho um excesso de nitrogênio. Esses são dados simulados, então, é só para a gente poder apresentar para vocês aqui. Um excesso de magnésio também, né? E pouco cálcio, muito provavelmente, fez calagem com uma relação cálcio-magnésio muito estreita durante algum tempo aí. Então, tem um excesso de magnésio e a planta, especialmente a verdadeira, ela não requer tanto magnésio como outras culturas. Né? E também um excesso de zinco aqui, provavelmente por efeito de adubações foliares sucessivas aqui. Né? Por outro lado, eu tenho uma deficiência de boro aguda aqui, que deve ser sanada para que a gente entre ou tenha um equilíbrio melhor na planta. O meu processo, com base nisso aqui, eu tenho uma ficha de registro que eu posso preencher e armazenar no computador para ter um histórico, né, em cima desse tipo de coisa e, consequentemente, passar também para o produtor, se esse for o caso. Né? O mesmo procedimento vale para o software de manga, né, também disponível, e aqui diretamente aos resultados. Implementei, então, os dados, né, de nutrição, de termos familiares da mangueira, uma mangueira qualquer, um pomar de mangas qualquer, em determinado lugar, e ele será comparado com os índices de equilíbrio adequados para essa cultura. Novamente, nós observamos aqui que existe um pouco a mais de nitrogênio do que o desejado, e quantidades excessivas aqui de cálcio magnésio, provavelmente por uma calagem excessiva, uma vista mangueira extremamente exigente em cálcio. Né? E por outro lado, eu tenho solubilização, por exemplo, aqui de manganês, de uma maneira bastante grave, mostrando então que o excesso, né, de cálcio, o excesso de calcário vai aumentar o pH, vai levar o pH e vai solubilizar esse nutriente. Né? A mesma ficha, né, que pode ser adotada para poder ser armazenada ou ser utilizada pelo aluno para fazer as recomendações. Né? E, por fim, eu digo a todos, né, esses dois programas estão disponíveis no site, né, da Unesp de registro aqui, é só entrar lá e acessar e utilizar da melhor forma possível quando for necessário para as pessoas que trabalham com essa cultura. Em breve nós teremos também isso feito para Citrus. Os dois bancos de dados anteriores são bancos de dados gerados pela nossa equipe. Esse aqui nós estamos apenas acertando alguns detalhes com o pessoal da estação de Citricultura de Cordeirópolis, né, que não cedeu banco de dados e o meu procedimento será realizado então para a cultura do ciclo. Então, é isso que eu tinha a apresentar. Agradeço a atenção de todos.